Hoje vamos passar o dia com a mulher do primeiro-ministro. Todos conhecem a sua figura, alta, loira, sorridente, mas pouco sabem como ocupa o seu tempo. O que faz Kirsty Swart Guzmão? Foi para responder a essa pergunta que fizemos o vídeo que vão ver. Primeiro as crianças, depois a mãe. Na frente vem Alexandre, o mais velho, quase adolescente. Depois Kyle Locke, o filho do meio. Mais atrás Daniel e depois a mãe. O pequeno almoço foi tomado à pressa. O horário escolar não espera. As crianças não devem chegar atrasadas à primeira aula. O pai vem dar mais um beijo. O dia vai ser longo para todos. Quem é que leva as crianças à escola? É o pai ou a mãe? Quem leva as crianças à escola? É a mãe. Sempre. Kirsty e os filhos deixam o conforto da casa e mergulham no bulício da cidade. A mãe conduz a viatura sem mordomias nem receios. Meia hora depois, Kirsty Guzmão chega ao primeiro compromisso do dia, a participação num seminário sobre defesa do meio ambiente. Todos a conhecem, todos a cumprimentam e trocam com ela meia dúzia de palavras. Kirsty inicia assim um exercício linguístico que irá perdurar todo o dia. Falar em quatro idiomas, consoante a necessidade de comunicação que surja. Kirsty fala inglês, naturalmente, fala Baas, indonésio, e fala as duas línguas oficiais de Timor-Leste, tétum e português. Sim, este cargo de presidente da Comissão Nacional da Unesco dá mesmo muito trabalho, mas também é trabalho muito interessante porque está ligado às áreas da educação, ciência e cultura, que são áreas de uma grande paixão minha. Portanto, este evento hoje foi um seminário sobre a questão da biodiversidade e o estabelecimento de um comitê nacional para o programa Man and the Biosphere, o homem e mulher e a sua biosfera. Portanto, é um programa internacional da Unesco e acho que vai dar muitos benefícios a Timor-Leste em termos de promoção de conhecimentos sobre a ligação entre a biodiversidade, a diversidade cultural, a natureza, a economia e a cultura. Portanto, são áreas importantes para um futuro digno do povo e por isso dá muito trabalho, mas também dá muita satisfação. Além de cargo, né, mana, carmos cargo selo. Sim, hau ihamos chapéu seluk para Teptebes. Incluímos no da presidente da Comissão Nacional de Educação, Hanesan, órgão consultivo e da NBFO,
feedback for conselhos para o Ministério da Educação relaciona a política no lei Balu. O nosso presidente da Fundação Alola, nós temos responsabilidade vote e a área promoção de direitos fetunian. No, claro que é uma barra que nos dá uma botinha fém, e temos exigências para o si povo, o si membro da comunidade, Liliu Feto Maloxira, nebe la iha kbit a tu garante educação, hahang, no condição mores ba sirenia família. Também temos haunia mores lo lorona conoho o desafio no atividade para que mai be hau sinti no dar inan e da no dar mão bot nia feng, não mos no dar feto catacau e é dever bot a tu halo haunia diaclio para bele responde ba exigência sirene. Presidente da Comissão Nacional de Educação, Presidente da Administração do Instituto de Tecnologia de Dili, Presidente da Comissão Nacional da Unesco, Embaixadora de Boa Vontade para a Educação, Presidente da Fundação Alola. Parece que não há um minuto desperdiçado na vida desta senhora. Na Fundação Alola, ela dirige a atividade de 138 trabalhadores, a maioria mulheres, que se dedicam a atividades tão diferentes como a saúde materno-infantil, a educação e o desenvolvimento económico e legislativo. Um dos recantos preferidos de Kirsty Guzmão é a creche da Fundação, onde as mães trabalhadoras deixam os filhos durante o horário de trabalho. Está com saudades de bebês? Não, não tanto, não. Gosto muito de pequeninos, mas também estou feliz por estar já livre das responsabilidades. A face visível da Fundação Alola é uma loja situada ao lado do antigo mercado municipal de Dili. Na loja estão expostos e à venda artigos manufaturados, artesanato e principalmente livros editados pela própria Fundação. De todas as coisas que tem aqui à venda, qual é aquela que gostaria de dar maior realce? Eu gosto de todos os artigos nesta loja porque são coisas feitas com amor. O tais é um símbolo muito importante da cultura timorense, mas acho que vou escolher um livro. Este é um livro de criança, foi traduzido do inglês para Tetum. E para mim os livros são muito importantes para a educação. E há uma grande falta de livros, principalmente em Tetum. E por isso tenho muito orgulho do trabalho da Alola nesta área, porque tem promovido a produção literária em Tetum, traduções de outras línguas, mas também obras originais de escritores timorenses. E acho que com os livros podemos garantir uma melhor educação para os nossos filhos e também podemos abrir uma janela para o mundo através da literatura, através dos livros. Para mim, são muito importantes. E estamos à instituição Netaunaran Alola. Tamasamaktaunaran Alola. Alola mak apelido que naran balabarik feito ida nebe 99
chefe de milícia e da carnia Lorinel ba Timor Barat. No nia caso, ao bele conhece Liu Husinia e Nan Aman, nebe mai husu ao nia ajuda a tu Lorinia fila mai suai. E ao 99. Mas que momento ida na ba Mauchanana se doxai presidente no ladon ia poder político, mas eu fui apelo para as Nações Unidas a tu facilita pelo menos encontro entre Juliana dos Santos, que é a Lola, Rony e Nan Aman. Mas eu me harei durante o encontro ida, né? Nabe halau e ha fatin ida besik fronteira, que é tão difícil que deves também pressão macas, husi, nia lying entre aspas. Nia tauk, que é tão se. Juliana fila mai Timor karik nia bele sai sasing ide iha tribunal no bele iha consequência bot ide pa nia. Tamba ne to agora nia sidok fila mai be ami sempre iha komunikasaun ho nia lihusinia inan aman no nia hatene katak se lorong ide kondisaun permiti no nia fila mai Timor Husi Fundação Olola a me considera que a obrigação moral ida a tu facilita narandet ni ha cara que estuda tanga ni ha cara que serviço a me ia dever moral a tu ajuda ni no mosfo apoio ba ni família ni oansira. A educação é uma das fragilidades do processo do desenvolvimento do país. Uma sociedade plurilinguística sem nenhuma língua verdadeiramente universal, o ensino escolar tem sofrido alguns reveses pela dificuldade em formar professores capazes de transmitir conhecimento em teto ou em português. Kirsty Guzmão trouxe a este problema uma tentativa de solução que muitos cidadãos contestam, o projeto piloto de educação multilingue. Sim, o projeto piloto de educação multilingue baseada na língua materna tem como objetivo ver a implementação de, nos primeiros anos, na pré-primária e também nos primeiros anos do ensino básico, de um sistema que fornece aos alunos a oportunidade de aprender a ler e escrever usando a sua primeira língua ou a língua materna. E a ideia não é de substituir as línguas oficiais como línguas de instrução, mas de dar uma oportunidade às crianças para conhecerem, aprenderem novos conceitos, novos conhecimentos na língua que conhecem melhor, a língua falada em casa, e depois de fazer uma transição suave para as línguas oficiais, por exemplo, a começar no terceiro ano da escolaridade. Podemos ver que neste momento as crianças estão a levar 3 ou 4 anos de ensino básico para aprenderem a escrever e ler. E esta é uma grande perda, porque durante esses anos as crianças não têm acesso ao conteúdo curricular e também aos conhecimentos que os livros contêm. Portanto, é uma tentativa de fazer o sucesso ou não da implementação deste novo sistema e depois de ver se, por exemplo, o governo acha que o resultado é positivo e querem alargar o programa para incluir mais escolas em outros distritos. Estamos a começar só nos distritos de Manatuto, Lauteng e Oekusi. Vamos ver. Sabemos de vários estudos, pesquisas de várias partes do mundo, da África e da Ásia, que a melhor maneira de garantir educação para todos é através deste sistema de ensino multilingue
baseado na língua materna. Educação é um direito de todos e todas as crianças têm direito a acesso à educação. E não podemos beneficiar os que falam as línguas oficiais em casa e esquecer dos outros, principalmente nas áreas rurais e remotas, que em casa provavelmente não falam nem teto, nem português. Este seu projeto tem sido alvo, eu digo seu, mas não sei se é seu, este projeto que a senhora assume como líder, tem sido alvo de muitas críticas. Como é que vê essas, como é que as entende? Sim, eu acho que muitas críticas vêm do facto das pessoas não compreenderem bem o objetivo do programa. Pensam que o objetivo é de continuar a aprender nas línguas maternas até a escola secundária e até a universidade, que não é o caso. O objetivo é apenas proporcionar às crianças uma oportunidade de aprenderem o alfabeto, a ler e a escrever na língua que conhecem melhor. Outros pensam que o objetivo é de ensinar as línguas maternas como matéria em todas as escolas de Timor, que também não é o caso. Portanto, acho que muitas críticas vêm deste facto de não compreenderem bem o objetivo, que pode ser também a nossa culpa por não termos esclarecido bem o objetivo. Mas eu acho que a Timor-Leste tem um compromisso com a educação para todos e os seus objetivos, e para mim não há outra maneira de garantir que todos os cidadãos de Timor-Leste tenham acesso a uma educação de qualidade e acesso ao conteúdo curricular numa língua que compreendem. Se por acaso tentasse implementar este projeto em Dili, como é que... Sim, claro que Dili apresenta as suas características únicas em termos do background sociolinguístico. É uma grande mistura de línguas. Há casais que vêm de vários distritos e, portanto, a língua materna não é só uma, são duas ou mais. Portanto, acho que se falamos em implementar este projeto aqui em Dili, temos que tomar como primeira língua a língua Tetum. Começar com Tetum como uma língua que a maioria da população conhece e compreende, e fazer a transição para a segunda língua, a língua portuguesa, nos primeiros 2 ou 3 anos do ensino básico. O último compromisso do dia foi igualmente dedicado à educação das crianças. Na visita que fez à Escola Caridade, Cristi Guzmão levou algumas prendas, material escolar e bolas de futebol, mas levou essencialmente livros de histórias, janelas para um mundo novo que aqui se anda a tentar construir. A Escola Caridade é um projeto da Comissão de Moradores de um bairro de Dili. Tem muitas carências, mas ainda assim, Cristi Guzmão diz que estas crianças são privilegiadas em relação a muitas outras que nunca puderam frequentar uma escola pré-primária. As escolas na Austrália são completamente diferentes. Sim, claro que aqui as condições das escolas pré-primárias e também outras escolas do ensino básico não têm boas condições. Mas para mim não é só a falta de infraestrutura e facilidades que é uma preocupação, mas
falta de formação em pedagogias modernas e metodologias que incentivam as crianças a serem criativos, de expressarem-se. Portanto, são desafios. A maioria das crianças de Timor nem tem oportunidade de frequentar uma escola pré-primária. Então, podemos dizer que estas crianças aqui são uma pequena minoria, são os que têm um bom início na sua vida em termos de educação. A gente acolheu com a língua materna, mana, e a escola nem é caso. Sim, claro que é a área urbana, né? É a cidade de Nialara, a composição linguística, na B, oi. E tem que considerar que tem a maioria da maioria da área que se recolhe uma. Também, a política linda, né? E a cidade de Laran. Nenhuma aplicação, nenhuma implementação em selo ou em área rural. Nenhum objetivo é tu for fundação da base metinida e a liana bela para que seja retene de aquilo. Não, claro que a área balon e a distrito selo, clilu e a área remota será. E a caso para aquilo, liana idene la os liantetum nem português. Também é uma quita la coi la para que seja ne e a área nebe docu cidade. Há sua dificuldade e a serenia processo de aprendizagem. Também educação né, no acesso à educação com qualidade né, direito cidadão roto né. Aqui foi recebida em português, com uma canção em português. A senhora onde é que aprendeu a falar português? Eu aprendi português antes de vir a Timor pela primeira vez em 89. Tirei um curso de 3 semanas e para além disto, aprendi falando todos os dias. O português é a língua da conversa diária entre eu e o meu marido. E era sempre assim desde o tempo da prisão. Eu, por acaso, gosto muito de aprender novas línguas. Para mim é um grande privilégio poder falar 4 línguas num dia só, todos os dias aqui em Timor-Leste. Este não é um caso, não é o caso na Austrália ou em outros países. Para mim é um desafio, mas também é um grande privilégio. Kirsty Sword Guzmão nasceu na Austrália em Melbourne em 1966. Chegou a Timor casada com um herói da luta de resistência. É assim uma timorense por amor.